E aí galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Top Gear Super NES. E vamos aí, que nós colocamos pra gravar. E daí perdemos, cara, E daí os tem que caras já levar correu copas na frente, sérias. então bora. Vai. Fala Vamos lá. já, quando falar já. Um, dois, três e já. Vai. Puta, perdeu o botão errado ainda. Ah Ah, velho. não. Começou a graça desses caras tá na frente. Sai daqui. Aqui é Brasil, filho. Brasil é no Brasil, é nós. Mas é, nós tem que ganhar, senão os gringos ganham. Senão sai tiro aqui na favela. Sai daqui. Essas curvas mó pé, Nossa, o nossa, as tamanho das pedras. pedras aqui, cara. Nada a ver. Mentira, as pedronas devem segurar o carro, hein? Olha, Ai, sai. ai, ai. Ah, que Ah, negócio. esses azul trola, velho. Olha isso. Olha o cara chegando. Oh. Errou agora, hein? Ele segue nós. Nós tá fugindo dele, eles vão seguindo nós. Nossa, que Fala. nubeira, Eu tô em sexto já, hein? Nem que eu tô no novo assim. velho. É, Rodrigo, daqui pra frente temos que terminar o vídeo no ESC, hein? É, senão vai dar merda. Senão a gente vai tomar no. Ah, que negócio é esse? Não. Puta, cara. Os carros estão ajudando eu. Merda. Ah, eu não vou virar retardatário, não. Sai. Nossa, o primeiro lugar tá mó longeão. Pô, essas pedras não estavam aqui. Sei É lá, eu porque sei que tá eu no tô. nível profissional, né? É. Sai, carro, sai. Normalmente ninguém mexe na dificuldade desse jogo, né? É, eu acho que Não deveria nem ter mostrado lá também, né? é. Aí colocar meu amador. É, que daí ninguém ia falar nada. Tá acabando já meu combustível já e. Nem sei que lado que eu Olha tô. essas curvas, cara. É uma mentira, as curvas uma em cima da outra, você já tem que jogar. Ah, as pedras, velho. As pedras no meio da pista, cara. Não dá pra fugir. Eu tô em quarto aqui. Ah, Esse Grand usando o Prix é nitro. lascado, hein? Não é tão ferrado. Oh, o nitro renova também, né? Sei lá, renova? Acho que sim. Na hora que coloca lá no. Ah, então eu vou acionar então. No pit stop, eu não lembro se acontece isso, né? Sei que já tô no terceiro lápis aqui, Ih, eu já ferrou já aqui, vou entrar já no pit stop já. Nossa, eu tô socando as placas. Você entrou na ó. minha Ah, frente. não, olha isso, Ah que não, sou você nubeira. não. E aí, tamo junto. Vou pôr até a metade, só até ficar verde. Saí em quinto. Perdi uma posição. Perdi uma também. E o Nitro não renovou, não? Não? Lascou. Eu vou acionar então, cara, que se foda. Nossa, eu apertei o freio demais aqui. Cara, Tem esse Grand Prix. que. Essa pista nós perdemos já, hein? Ah, de certeza, né? Sai, carro da frente. Pô, uma mentira essas curvas aí, cara. Não tô acreditando. É mesmo, você tem que apertar o freio igual sinistro, senão você cai dela. Dizer que eu não sei nem qual que é o freio. Ô louco, você joga, não tá jogando no joystick não? Tô, mas eu não uso freio, cara. Você Em jogo solta o de corrida. acelerador. Você solta o acelerador. É. Em jogo de gráfico assim, na sétima geração, eu uso o freio de mão. É, daí sim, né? Usar freio de mão no Top Gear. Nem sei qual que é. Ai, ai. Essa curva aqui desse sinal do barro aqui é muito difícil. Olha É quem tá aqui muito. na minha frente, rapaz. Nossa, olha o primeiro lugar onde que tá a distância ali. Ah, ô, tá acabando de novo. O que que esse carro bebe, cara? Ah, Que negócio velho. é esse? É carro álcool. Tá pior que o carro da minha mãe. Ah, vou usar um turbo aqui, cara. Não vou aguentar. Vai acabar sua gasosa. Se terminar em quinto vai ser feio, hein? Eu terminar em sexto, que você passou eu. Acho que vai acabar sua gasosa, hein? Ih, quarto, hein? Vou terminar em quarto, hein? Ah, seu troll! Volta aqui! Passei! Sai, Ai, cara. quarto!
Ah, em sexto, velho. É, deu pra pontuar, acho que 2 pontos. Eu fui trollado no pit stop. E eu não pontei não, nem o C. 10 pontos, cara, ali, ó. Ah lá, eu peguei só 6, credo. Tá bom. Olha o cara lá em cima, 20 pontos. Eu tô em... Vamos para Machu Picchu. Machu Picchu. Machu Picchu. Peru. Machu Picchu. Lápis 1 é 1 km e 7 metros e 4 lápis. É, eu não ia falar nada, mas tem uma mensagem subliminar ali, né? Você viu o desenho da pista? Não. Olha lá! Uma chave de grife, é uma chave de grife. É, a chave de grife do ser humano. Ninguém pensa besteira, é uma chave de grife, pô. Pô, que isso. Imagina. Uma chave inglesa, uma chave inglesa. A mais, né? Nossa, olha isso. Que pista derrapante, só tem curva. É a curva dos grãos, filho. Nossa, é uma curva atrás da outra, eu tô em 16º, velho. Tô me sentindo um espermatozoide. Aí sim. Ó o cara, velho. Ô, caramba, eu tô em 15º aqui, velho. Ah, que é isso? Tô em 10º, vai! Ah, eu tô em 14º, 15º ainda. Nossa, Ah, mano, sai da frente, 14º. Desse jeito eu não consigo passar, velho. Sai daqui! Não. Pô, a gente tem que passar, ganhar em primeiro pra passar os mundos? A gente tem que ganhar o Grand Prix, pelo menos no primeiro na colocação geral. Se ferramos então! Tô louco, né? Tenta recuperar na próxima. Ah, merda. Credo, tô em 10º, nem vou pontuar, velho. Olha, você tá em 3º. Ah, tô tentando aqui, cara. Ah, não, eu tô em 15º ainda. Ah, esses carros, cara, essas... Agora eu tô em 14º, eles reduzem a velocidade. Ah, bati no mato, cara. Onde que o mato segura? Olha isso, eu tô batendo nas placas. Curva... É uma curva atrás da outra, mano, olha isso. Nossa, já isso. Era, mano, final lap. Você já tá no final lap, eu tô... Eu esqueço de usar nitro, cara. Olha que nubeira que eu sou. O que adianta usar nitro numa curva dessa? Você vai bater na placa toda hora. É. Esse cara dá nitro pra jogar num lugar desse. Nossa, deu. Sai, carro da frente, sai da frente. Nem vendedor de louco, não. Ah, mano, velho. Lugar aí, 3º. Tá bom. Peraí, eu tô em 12º. Se pá, vou ficar em 10º. Esses carros ficam na frente, olha isso. Ele aqui, eu tentando passar o maluco e o maluco na frente. Olha isso! Deu race over! Credo, velho! Nem pontuei. Não, dessa vez não. Cara, eu preciso tirar aquele hit ali lá do cima. Ih, nem vi uma pista. Era no México, eu só sei disso. City aí, não sei o que lá. É, deve ter pit stop pelo jeito aqui, né? É, por quê? Olha o tamanho da pista. Mas depende da quantidade de lápis. Ah, esses carros roxinhos aqui é like a boss, velho. Esses carros aí, velho. Esses carros da Penélope Charmosa. Eles parecem ser boss, hein? Não mexe com a Penela aí, tem pistop mesmo. Tem, né? Falei pra você. Velho, olha isso. Eu disse, né? Ô, oh, temos que ganhar em primeiro, cara, senão não vai ficar. Esse daqui eu acho que eu vou bem, eu tô indo bem. O ruim que estraga nessa especial lap, né? É o. O pit stop lá? É o pit stop, porque a máquina não dá, não vale pit stop, só nós. Nossa. Tô em 3º aqui. Ai, que mentira. Sai daqui, carro. 2º. Cadê o 1º? Tá alcançando ele já. É. Será que a máquina tem nitro? Ah, cara. Se tiver o nitro é interminável. Deve ser mesmo. Aí é o 1º aqui, ó. Ué? Você tá em 2º já? É, ué. Você tá em 3º aí? Ah, não. Eu bati. Não. Sai todo mundo fora daqui. Eu uso nitro e bato, cara. Isso que acaba comigo. O retardatário ainda empurrou o 1º lugar pra frente. Ah, eu também usando nitro e batendo.
Top Gear é da hora, cara. É bom, um jogo louco, mas é difícil pra cacete. É mesmo, a dificuldade é alta. Pensa em, né, colocar em Championship lá na dificuldade, né? Colocar em profissional já é Nossa, zoado. você não sai lá do último, Os caras só fecham o seu. mano. Ah, Tem certeza. pedra na rua inteira. Olha quem tá aí. Haha, tô chegando, hein? Olha as curvas. Ah, já tá pedindo coisa já pra mim. Pra mim também. Vou entrar já, cara. Eu também. Puta, bate ainda na hora de Nossa, entrar. errei, velho. Eu errei a entrada. Ah, não, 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 não. Ai, meu Deus, cara. Eu tô lascado. Só sei disso. Só rezar pra não acabar esse combustível, velho. Ganhe primeiro, cara, por favor. Mano, é só o combustível não acabar. Antes que eu chegue no pit stop. Sai, não, não. Ainda bati no carro aqui ainda. Isso, esse negócio aí. Tá passando Aê, meu, tá chegando o pit stop, eu não posso bater na entrada não. Aê! velho. Nossa, final lap. Ah, ferrou. Ah, isso que é mentira, cara. Eu tô em Todo segundo mundo aqui. passa e ninguém para e aí? Só não é perto de colocação. Ah, cadê o primeiro? Nossa, Segredo, primeiro. cara. O segredo é parar antes. Ah, o primeiro já terminou já. Segundo, velho. Você tá em quinto aí, pelo menos você vai pontuar. Corre, senão vai dar esse race over. Aí, quarto. Ah, eu não vou mais parar não, desses negócios. Tem que parar, senão dá merda. Olha lá. Você conseguiu? Não, eu parei. Eu Rain parei. Forest. Hein, eu parei. É. 2 km e 63 metros. 3 laps. Brasil, cara. Brasil. Hein? Eu parei sim. Não, não ia dar, não. Você viu, cara, o nome da pista? Floresta da Chuva. Ô, louco. Deve ser aonde, né? Amazonas, né? Todo mundo Deve pensa que Amazonas é. ser. É. Os gringos têm essa visão do nosso país, né? Ou O é Rio de Brasil, né? Janeiro ou é Amazonas. É a Amazônia. Nós é índio ou nós é funk? Carioca, carioca. Ou nós é índio ou nós é do funk, filho. Os caras não tá nem aí, não. Eu não, só prefiro São Paulo. São Paulo é a terra da garoa. Oh, esse ano eu quero ir no Brasil Game Show, hein? Ah! De novo Tô isso aí! desce primeiro, desce primeiro, desce primeiro. Que merda, olha essas curvas, velho. Olha essa pista, parece um trevo. Eu sou pato, mano. Ai, que vergonha que nós estamos passando, meu Deus! Pelo menos você tá em sexto, eu tô em 12º aqui. O que tá escrito nessas placas aí? Salve o quê? Não faço a mínima ideia. Salve a floresta. Salve Amazônica. Nossa, até o cara xingou agora. Bati na árvore. Ele falou assim: corta essas Save. árvores, filha da mãe. Salve as árvores! Save the Essa tree. é uma Nossa, mentira. olha, até nessa época já era assim, né? É. E eu bati na árvore. Ô louco, você quer derrubar a árvore? Tu é anti-Ibama. Ibama. Ibama é animal, mano. Ah, é porque Ah, eu não sei o velho. nome da polícia da florestal aí. Vai Ibama mesmo. Ah não, velho, olha isso, 10º lugar, credo. Ai, final lap. Eu esqueço dos nitro, cara. Agora eu vou passar todo mundo também. Salve as árvores, salve todo mundo. Salve eu, mano. Aê. Salve eu. Nossa, deu uma socada nervosa na placa agora. Vai, pô. Vai, vai, vai. Let's go, meu Não, caro. não, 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 não. Tô em nono, velho. Olha eu onde eu tô. Ó, louco, ganha aí. Ganha pra nós passar pro próximo Grand Prix. Ó, quer ver? O cara passar eu na última. Ah, não tô em colocação ruim, mas também não é boa. Aê, garoto! Não, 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 bati. Sai, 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 sai. Olha isso, jovem. Não. Não, não. Quase. Ah, em sétimo, mano. Nossa. Essa é a última?
Não faço a mesma ideia, se for nós estamos lascados. Se for já era. Não. Olha, doutor ali, preciso de mais uma corrida. Tem que ganhar, mano. Ah, ué, passamos? Não, nós ganhamos em terceiro. Você ganhou em terceiro, sorte. Ah, que beleza. Mais um Grampi aí feito. Vamos finalizar no ESC. Olha o password então. Da legenda. Uhum. Mas deixa, não precisamos disso, né? Vamos finalizar. É, nós temos like. Vamos finalizar no ESC? Tóquio. Vamos na pista lá. Fala aí. Fala o quê? Ah, é. 2 km e 20 metros, 7 laps. Nossa! Isso aí é. Vai finalizar, não? Finaliza, aperta o ESC. E é isso aí, galera. Eu fico por aqui, nós ficamos por aqui. Exatamente. Se você gostou desse vídeo, dê um joinha pra ajudar a divulgar. Favorite o vídeo. Se e não se esqueça de se inscrever nos nossos canais. Fala seu canal aí. É, The Games Ground aí. E também comentem. É isso aí, galera. Vamos finalizar então. Finalization. Um abraço a todos e tchau.